It's been a while, so I just tripped this. Can't go there anymore. What about the treasure? What the? A medal? Wait, where'd that crown go? What's going on? It means that was the source of Kamoshida's desires. To him, this medal is worth as much as that crown we saw in the palace. An Olympic medal. So, that perv kept clinging to his past glory and couldn't let it go. But this means that Kamoshida's heart might have changed, right? Probably. Our expulsion's on the line here! This is the first successful example for me, too. However, there's no doubt that this has affected Kamoshida's personality quite a lot. The entire palace disappeared, after all. I feel all antsy. Ain't there a way to check now? We'll just have to wait and see Kamoshida's next move. Come on, why the gloomy faces? Be happy! We completed this with great success, you know. We just don't know if everything's okay yet. I'm pretty sure it'll be fine. Remember how Kamoshida's shadow said that he's returning to his self in reality? Suguro Kamoshida was a scum. Still, he did seem to regain his conscience somewhat at the end. There are definitely those who have been saved thanks to what you've done. Yeah. Anyways, I guess we gotta wait. It all boils down to what's gonna happen to Kamoshida, or if we're getting expelled for real. Yeah. Let's go. Ah, you're back. Obrigada. Eu finalmente pude vingar Shiro, graças a vocês. Eu tenho certeza que eu não poderia ter feito nada disso sozinha. Então, sinceramente, muito obrigada. Eu te devo muito. Você também ajudou. Você acha? Fico feliz em ouvir isso. Enfim, aquele mundo cognitivo era bem louco, hã? Que lugar misterioso. Eu ainda não acredito que roubamos o coração de alguém. Falando em misterioso, também tem aquela transformação de Morgana. Quando estávamos escapando, ele não voltou a ser um gato, mesmo ainda estando no palace? Leiriana é bem esperta. Estou impressionado. Basicamente, o tesouro muda a forma das coisas. Então, assim que ele se vai, o poder não existe mais. Embora a razão de eu ter mudado foi porque eu sou incrivelmente habilidoso. E aí, o que você acha? Não é incrível? Bem, ele disse que é incrível. Eu esqueci que Morgana também pode ler as mensagens. Eu acho que me sinto um pouco melhor depois de falar com você. Obrigada. Ainda não tivemos nenhum resultado, mas eu sinto que um grande peso saiu das minhas costas. Espero que você não ligue de conversar muito comigo. Bem, até amanhã. Eu espero poder começar logo o social link com a Anne. É um social link bem útil, na verdade. Vai nos dar permissão de falar com mais Shadows. Ou termos mais oportunidade de falar com os Shadows. É um dos bônus do social link. Enfim! Foi uma longa batalha. Finalmente,
Estamos livres. Ainda não tivemos a resposta do Kamoshida sobre se ele mudou de fato ou não. Mas eu também me sinto como a Anne, de ter tirado um grande peso dos meus ombros. E bem-vindos ao 17º episódio de Persona 5. E aí? Ele teve uma mudança de coração, não teve? É difícil de acreditar nisso agora. Eu vou chorar se ainda formos expulsos depois de tudo isso. Bem, você tem que acreditar e esperar. Oh, cara, você é tão calmo. Não está preocupado nem nada? Oh, é, você está livre hoje. Se não tiver nada pra fazer, vem me ver depois da aula. Não é como se eu tivesse alguma coisa para dizer, mas eu acho que conversar acalma os nervos. Ok, então... nós vamos poder passar um pouco de tempo com o Ryu, se quisermos, para aumentar o nosso social link. Aliás, nosso confidence. Have you seen Kamoshida? You really think he changed? Well, yeah. Oh, perfect timing. Study hall will be held instead of PE today. I'm letting you know just in case you haven't heard. Mr. Kamoshida has taken the day off. He ain't here? Don't tell anyone that you heard this from me. But we received word that Mr. Kamoshida is placing himself under suspension. Such an important time before the tournament, too. Principal Kobayakawa went to talk to him about it, but he supposedly wasn't making any sense. Wait, a suspension? Not so loud! The talks about your expulsions may be put on hold too. I don't know too much about it though. Anyway, I've relayed what's going on to you. Looks like something happened. At least it sounds different from the mental shutdown. I guess all we can do is wait. Fizemos tudo o que podíamos, agora é só esperar. Claro, esperar é chato. Me pergunto o que o Ryu e os outros estão fazendo. Acho que vamos descobrir agora. Cara, toda essa espera tá me deixando nervoso. Deveríamos dar um passeio ou coisa do tipo. O que acha? Desculpa, eu terei de passar. O quê? Você tá ocupada? Sim, eu vou estar visitando Shiro no hospital pelos próximos dias depois da aula. Eu não posso fazer muito para ajudá-la, mas ainda assim é bom ver o rosto dela. Entendi. Espero que ela acorde logo. Eu também. Vá lá animá-la, Anne. Sim, obrigada. Eu tô dentro para qualquer coisa quando eu puder baixar. É, parece que não vamos poder ver Lady Anne depois da escola por um tempo. Que desagradável. É, talvez. Temos uma mensagem... ah, não, só o confronto com o Ryuji. Eu tenho mais coisas a dizer. Sobre os comentários de alguns vídeos anteriores, disseram que eu estaria rushando a série, mas, pessoal, eu quero deixar bem claro aqui, eu jamais rusharia Persona 5. Esse jogo é uma experiência única, e o que eu estou vivendo aqui, jogando ele pela primeira vez, é essa experiência única. Eu jamais rusharia um jogo como Persona 5, eu quero viver tudo, todos os melhores momentos dele. Porém, eu tenho que fazer algo bom para o vídeo, então tem um meio termo em tudo. Eu não sei se vocês vão conseguir me entender, mas o que eu tô tentando dizer é que eu preciso jogar, aproveitar a experiência, porém eu tenho que fazer a história andar também. Mostrando tudo que eu posso e tudo que vocês também podem experimentar ao jogar o jogo. E se tem alguma coisa que Persona 5 ensina muito bem, é take your time. Não importa o que aconteça, em toda load screen está escrito take your time ou leve o tempo que levar. Então, relaxem, eu jamais estragarei a experiência de Persona 5. Apenas take your time. E ali está o Ryuji. Provavelmente nós vamos ter o social link com ele. Aliás, o Confident!
Nós derrotamos o Kamoshiro e tudo mais, mas eu ainda me sinto um pouco nervoso. Acho que só temos que esperar e ver o que acontece. Oh, eu vou treinar hoje. Você quer vir? Eu prometo, vou ficar cansado, então seria melhor fazer isso com alguém, não é? Ah, então nós podemos realmente ir para a nossa Confidence com ele hoje. Então, quais são os seus planos? Você vai sair com o Ryuji? Sim. Vamos sair com o Ryuji. Ótimo! Então troque de roupa e me encontre no ginásio. Bem, eu vou dar uma volta por aí enquanto você estiver com ele. Apenas me avise quando estiver pronto para ir embora. Droga! Eu queria me mover melhor, mas eu não consigo! Eu estava treinando pro campeonato nacional na época, mas agora eu tô péssimo! O que você pensa que está fazendo? Ah! Nakaoka! Takeishi! Correndo, hã? Eu vi você pela janela. O que você está tentando fazer? Voltar para a equipe de corrida? Hã? Não! Claro! Bem, falando nisso, esse daqui era o seu lugar secreto de treinos, não era? Bem, ele é nosso agora. Você sabe, nós somos os veteranos da equipe de corrida. Nós não temos mais uma sala de armários, graças a alguém que eu conheço. Fica calmo, Ryuji. Vamos tentar ser legais, será que eles querem treinar conosco? Hã? Que diabos deu nesse cara? Espera, você não é aquele estudante transferido? Você tá mesmo saindo com um perdedor como ele? É melhor você tomar cuidado. Ele vai te dar um soco no momento que ele ficar estressado. Eu ouvi dizer que o pai dele também era assim. Como pai e filho, sabe? Agora, isso realmente é assustador. Ah, não tem nada a ver com isso! Ah, tá legal. Calma, Ryuji. Não vamos abaixar o nível deles. É, você tá certo. Olha, eu... Eu não preciso ouvir suas desculpas. Todos estávamos passando pelas mesmas coisas com o Kamoshida. As pancadas, os treinos impossíveis. Mas nós continuamos com isso só pela equipe de corrida. Mas não... Você teve que estragar tudo. Cara, eu fui um idiota por pensar que você seria meu companheiro de equipe. Isso é tudo que eu tenho a dizer pra você. Eu vou embora daqui. Eu quase dei um soco nele quando ele começou a falar do meu pai. Eu não mudei nada. Mas, sabe, você até que me ajudou a me acalmar um pouco. Estou feliz por ter vindo aqui com você. Valeu, cara. All right. Vamos embora agora. Ei, hey, Nakaoka, por que você não chutou a bunda dele? O quê? Qual o seu problema? Agora eles só estão discutindo com eles mesmos. Eu deveria estar de fora disso. See ya. Enfim, foi bom treinar com você, cara. Ok, conseguimos follow-up com o Ryuji. Agora, se atacarmos algum inimigo e não derrubarmos, tem uma chance dele continuar com o combo pra nós. You're back. Eu fui ver a Shiro hoje. E disse que demos um jeito no Kamoshida. Ela ainda não recuperou a consciência, mas eu tive que compensar pelo que eu fiz. Que você tá falando? Você não fez nada de errado, Ann. Certo, Jack? É, ele tá certo. Não é sua culpa, Ann. Mas eu não estava lá quando ela precisou de ajuda. Eu sou um fracasso como amiga. Eu tenho que fazer tudo que eu posso por ela, começando agora. De outra forma, eu acho que eu não posso seguir em frente. Cara, eu não imaginava que você era tão impulsivo assim. Eu juro que eu não percebi isso no primário. Acho que é por causa de vocês. Eu estou um pouco envergonhada. Enfim,
Ryuji, Jack, espero que possamos nos ajudar de agora em diante. Sim, Anne. Além de Phantom Thieves, nós somos amigos, afinal de contas. Então, pode contar conosco, nós iremos ser sua companhia agora. Enfim, eu quero dar uma volta, eu preciso fazer umas coisas e com fazer umas coisas eu digo... Apenas explorar a cidade... Oh, esse velho é suspeito. As águas termais hoje foram muito boas. Mergulhar naquela fonte medicinal foi como se eu estivesse no paraíso. Eu não queria sair de lá. Agora, eu deveria ir pra casa ou ir pra um bar primeiro? Eu não sei o que você deve fazer. Talvez ir pra casa e ver a sua esposa, talvez. Enfim. Vamos ver se tem poções. Ótimo, tem poções de SP aqui. Eu preciso comprar elas. Se eu não me engano, isso recarrega toda semana. Eu espero estar enganado. Se eu estiver enganado, é porque isso daqui recarrega todo dia. E seria muito útil virmos aqui todos os dias que Morgana deixar sairmos daqui. Enfim, agora vamos para o escritório da Taitakemi. Aliás, a sala de exames da Taitakemi. E ver se eu consigo comprar alguma coisa, talvez mais poções de SP. Eu espero. Ah, na primavera, adormece um sono que não sabe o amanhecer. Hã? Ah, eu preciso de um cochilo. Ou pelo menos de alguma boa cafeína no meu sistema. Parando pra pensar, eu devo desmaiar de novo se eu tomar esse remédio. Eu acho que eu preciso de um nível bold de Guts para tomar ele. Eu não deveria sugerir um atendimento médico. Então, o que você quer hoje? Eu quero comprar alguma coisa. Então, vá para a sala de exames. Será que eu consigo? Eu acho que não. Eu não tenho nível de social link para isso. Uou, e olha para essa transição. É a mais estilosa, a mais legal de todas do Persona 5, na minha opinião. É tão... E ela fica falando conosco ainda. É muito boa essa transição. É muito, muito, muito estilosa. Porém, eu não acho que tenha nada de SP aqui. Se eu não me engano, eu preciso estar no social link nível 5 com ela pra ela me liberar poções de SP. Eu posso estar enganado, eu posso estar muito enganado. Eu acho que é isso. Mas eu não acho que... Enfim. Eu prefiro passar meu tempo com ela pra ganhar social link. Será que posso ir no banheiro? Não, não posso. Eu prefiro ganhar social link com ela, então, do que passar meu tempo fazendo outra coisa. Seria muito interessante, eu quero maximizar social link com a Taitakemi. Por motivos que vocês já sabem o que. Enfim, o que é isso? Isso deveria ser um cinema, não é? Não tem ninguém aqui, eu me pergunto se está fechado. Provavelmente está. Enfim, eu adoraria poder continuar explorando, então, o que é isso daqui? Parece que não abre à noite, vamos vir aqui quando estiver aberto. Pode deixar, eu quero muito vir aqui. Parece que eu sei o que é, pelos trailers de Persona 5. Eu acho que sei do que se trata. Mas aqui tem uma lojinha. Bem-vindo! não tem nada aqui que me interesse. Adorei esse velhinho, essa voz dele. Eu acho que não resta muito a fazer, então vamos voltar para LeBlanc. Ei, Sakura, acho que podemos começar o social link com ele, certo? Sem trabalho, sem comida. Já ouviu essa expressão? Se você quiser, por que não trabalha aqui? Vamos trabalhar no LeBlanc, eu não acredito nisso. Vou fazer café. Então, o que você fará? É claro que vou ajudar ele. Você entendeu, certo? Ok, arrume suas coisas e volte aqui. Tá quase na hora de um dos meus clientes fiéis chegarem. Ela fala bastante. Agora, considerando que você está trabalhando na minha loja, você precisa saber os básicos da casa. Sabe o que eu estou falando, certo? cantar garotas? você é 10 anos mais jovem para essas lições, garoto. Te ensinarei a fazer café. Essa não é a loja mais frequentada da região, mas eu sou bem particular sobre como eu trabalho aqui. E eu vou chutar a sua bunda se você servir uma xícara ruim, entendeu? Deixa me dizer, o Soushan definitivamente faz um café com muita proeza. Fica tão bem com seu curry especial, eu não consigo me segurar, eu sempre peço a mesma coisa, sempre. que eu posso dizer?
todos os meus clientes fiéis têm uma experiência personalizada. Você pode me dizer o segredo desse grande sabor, Sochan? Eu adoraria fazer isso em casa qualquer dia. Desculpe, é uma receita secreta, mas você é livre para tentar, baseado no sabor. Cheesecake! Continua mantendo segredos de mim, mesmo sabendo que sua comida roubou meu coração. Você não é a única que tem o coração roubado aqui nesse jogo. Que acha de uma sobremesa, então? É apenas 300 ienes. Quando você administra uma loja, você recebe todo tipo de cliente. Conhecer a personalidade deles é vital. É disso que se trata o ramo de comida, afinal. Certo? Bem-vindo... Você? Ei, Sakura. Faz bastante tempo, hã? Eu ouvi que abriu uma loja, então aqui estou eu. Mas não machucaria ter me contado. Hã? Você tem um lugar incrível aqui. Bem ao lado da estação e tudo mais. Qual é o seu pedido? Vai ser assim então? Mas que frio. Ah, mas esse cheiro traz memórias. Você ainda faz aquele curry, hã? Eu acho que você ainda não superou ela. Qual é o seu pedido, senhor? Haha, mas que agressivo. Eu apenas parei para dizer oi hoje. Mas eu voltarei em breve. Adeus. Eu não sei como esse cara me encontrou aqui. Sakura, quem era ela que ele havia mencionado? Vai saber, tem tantas que eu até perco a conta. Enfim, se você tem tempo para fazer perguntas, você tem tempo para aprender todos os tipos de sementes. Você não será nem um pouco útil pra mim se não aprender a escolher as sementes certas. Além do mais, as garotas adoram caras que conhecem o seu café. Não é uma má troca para você. Eu deveria dizer que... eu sou protagonista de um RPG japonês, eu vou dizer que eu não tô interessado nisso. Qual é? Era pra você entrar no jogo. Esse é o princípio fundamental do atendimento ao cliente. De qualquer forma, eu irei te ensinar corretamente. Assim eu poderei sentar e relaxar enquanto você trabalha. Esse foi o melhor confidence que a gente poderia ter estabilizado até agora. Agora nós podemos finalmente fazer SP. Aliás, poções de SP, que na verdade são café. Eu não sei com qual frequência vai ser isso, mas... Uau, isso vai ser tão bom, eu vou poder fazer... Eu espero que eu possa fazer bastante. Seria útil. Mas só de poder fazer já é muito bom. Oh, já está na hora. Bem, vamos começar a fechar. E sem pisar na bola, entendeu? Certo. Melhoramos nosso kindness. Será que vamos upar ou... Duvido muito. Pineapple? Yeah. Ainda não upamos. Ainda somos inofensivos. Que é uma pena, mas enfim. É o jogo que pensa que somos inofensivos. Ok, temos uma mensagem, planos para hoje, eu tenho planos sim para hoje, Ryuji, e eles não envolvem você. Eu sinto muito, foi mal, Ryuji. Enfim, podemos usar a cafeteira, não podemos usar a cafeteira, né? Não podemos usar a cafeteira, estamos em horário de trabalho, enfim. Por que hoje não tá tendo aula? Eu ouvi que estávamos na Golden Week. Acho que isso não importa muito para nós velhos. Vai ficar tão tumultuado em todo lugar. Espero que não aconteça outro acidente. Eu também. Ninguém conseguiu desvendar a causa deles. Isso me deixa um pouco preocupado. Ah, então é por isso que não estamos tendo aula. Estamos na Golden Week. Ok, eu... Que legal, eu pude
sabe? Eu tive a minha resposta na hora certa. Quando eu já estava suspeitando, o jogo nos deu a resposta por procurarmos por ela. Eu acho que isso significa Persona 5, explorar o mundo. Enfim, eu quero vir aqui nesse lugar para darmos umas batidas... Como que se fala? Dá uns home runs, sei lá, enfim. Oh, wait! Esse era o cara... Pera, esse é o cara que estava no Leblanc ontem à noite? Essa é a sua primeira vez? Você receberá prêmios baseados na sua pontuação. Leve tempo que levar e trabalhe duro. É, como eu disse... Leve tempo que levar. E aparentemente nós vamos ganhar prêmios. Minha proficiência também vai melhorar se acertarmos. Precisamos de 5 acertos na bola ou um home run. Legal. Eu tô pronto. Por mais que você se pareça com aquele cara que apareceu ontem no Leblanc e deixou o Sakura apreensivo. Vamos nessa. 500 ienes, não tem problema. Take your time. Meu Deus, isso é muito legal. Gameplay, gente. Gameplay. Ok, ok. Tudo bem. Parece ser simples. É, ok. Estamos prontos. Oh, ok. Uou, essa foi muito perto. Eu não esperava, eu não tava vendo a bola vindo. Então, eu não tenho que... Ok. Nossa, eu tô me sentindo muito bom nisso. Uou. Eu não estava esperando a bola vir na primeira vez. Eu tô me sentindo o... Masashi Kaneda. Ah. Foi só eu falar. Eu não posso mencionar nomes de profissionais do cenário japonês. Ah, acertamos 4, não conseguimos o prêmio. Não me perguntem porque eu conheço o nome de um jogador profissional de beisebol japonês. É uma informação bem inútil que eu guardei pra minha vida. Mas enfim, eu acho que ele não joga mais. Ele não joga mais, ele é muito velho. Os três pararam. Foi mais um daqueles acidentes malucos. Outro ministro pediu demissão. O que tá vendo? Quão estúpido tem que ser alguém para cometer adultério? Eles devem ser loucos por rodar facas por aí no trem. Tem muita gente louca por aí. Onde estão todas as pessoas sãs? A famosa fofoca de Tóquio. Ah, you're back. Você ouviu alguma coisa do que aconteceu com Kamoshida? Algum problema? Eu acho que eu provavelmente deveria ter dito isso pra você na escola. Aconteceu alguma coisa, Ryuji? Eu não sei, eu só estou ficando ansioso. Eu continuo pensando em quão normal você está com tudo isso. Nós podemos ser expulsos, cara. Minha mãe sofreria muito se isso acontecesse. Ainda mais... se não pudermos ajudar Eno a Suzui. Ryuji, temos que acreditar que nós vamos conseguir. Desculpa, eu acho que não é bem a hora para ficarmos para baixo. Enfim, eu estou me sentindo um pouco melhor agora que falei com você. Valeu, cara. É sempre assim, nós somos muito bons em deixar as pessoas bem. Ah, não conte pra Eno que eu fiquei preocupado, ok? Ela não vai ter ninguém para confiar se descobrir que estamos preocupados com toda essa merda. Bem, até mais. Eu não ligo se você usar a cafeteira. Apenas limpe quando acabar. Ok. Pode deixar, Sakura. Vamos usar a cafeteira. Vamos usar a cafeteira. Uau. Então é aqui que o chefe faz seu famoso café. Oh, ok. Então... fazer o café vai me fazer passar o dia. Então, aparentemente, só podemos fazer uma poção de SP por dia. Não é lá grande coisa, considerando que... Oh, você não sabe como fazer o café? Bem, pegue aquelas sementes ali na estante. E em breve eu te mostrarei os diferentes tipos delas. Ok, agora eu vou sair pra comprar alguns cigarros. Não fume, pessoal. Eu adoro o cheiro de um bom café. Yes! Alright. O jeito que você toma faz isso parecer tão delicioso. Esse café tem muito sentimento e amor por trás, hã? Talvez se você tomá-lo no metaverse, cure alguns status também. Yes! Conseguimos o café do Leblanc!
Parece que você está saindo bem. Aqui, deixa-me experimentar. O aroma é suave, Rico. Você usou o Blue Mountain, huh? Let me explain. O Blue Mountain da Jamaica tem um clima único e um vulcânico solo vantajoso para plantar seus famosos cafés de qualidade. O café passa por uma rigorosa inspeção e é colhido em pequenas quantidades. Isso resulta em um café rico com muito aroma. O sabor é um pouco suave. Você deveria praticar um pouco mais para levar ao potencial máximo. Ah, tudo bem, mas você gostou, não gostou? Embora, eu vejo que preparou a xícara do jeito que eu te ensinei. Eu vou reconhecer o seu trabalho duro. Yay, ele gostou. Você parece um verdadeiro barista parado aí atrás do balcão. Parece que você está seguindo todas as regras e instruções que eu estou te dando. Eu não consigo acreditar que essa criança na minha frente é um vândalo com uma ficha criminal. Bem, não tem por que conversar sobre isso agora. Apenas continue seu treinamento. Pode deixar, Sakura. Você tem a oportunidade para aprender, então leve um pouco de tempo para melhorar suas habilidades. Nice. As pessoas te tratariam com muito mais respeito se soubessem que você pode servir um grande café. Para isso que eu tô nesse ramo. Deveríamos descansar. Amanhã teremos um grande dia. Conseguimos um assento, mas você já leu todos os livros que você tem. É, precisamos comprar mais livros. Eu acho que você deveria comprar mais livros. É, exatamente, Mona. Digo, Morgana. Meu Deus, eu tenho que me acostumar com os nomes do Metaverse e do mundo real. Eu sei que não faz diferença, mas é legal se ambientar. Oi, Anne. Bom dia. A reunião no conselho é depois de amanhã. Eu me pergunto se o Kamoshida realmente mudou. E se nós falhamos? É só nisso que eu estou pensando ultimamente. Nós precisamos acreditar, Anne. Nós fizemos tudo o que podíamos. Eu acho que tudo o que me resta fazer é acreditar. Mas que estranho. Eu me sinto um pouco melhor agora. Talvez seja por causa da sua calma. Nós vamos conseguir vingar Shiro. E você não será expulso. Depois de tudo isso, nós vamos estar rindo juntos. É nisso que eu iria acreditar. Ótimo. Conseguimos manter mais uma pessoa calma. Nós somos muito bons nisso. Hi, everyone. Oi, classe. Como vocês estão? Hoje em dia, esperaram que saibam inglês coloquial, mesmo baseado em outras línguas. Eu queria que vocês esquecessem que são japoneses nesta aula e considerarem-se estrangeiros. O importante é ser outra pessoa que você não é. Na nossa época, virar a máscara, dependendo da situação, é um talento muito crítico. Ah, você não faz ideia. Enquanto você, Mr. Turner, aí vai uma questão. Are you a wunderkind? Veja se você consegue trabalhar na resposta baseada no que você sabe. Are you a wunderkind? Bem, parece que vamos ter que trabalhar nisso para dar uma resposta correta a ela. Me ajuda, Mona. Eu não faço a menor ideia de... Que é isso? O meu alemão é bem enferrujado, mas eu posso tentar te dar uma mãozinha. Primeiro, vamos começar com Wonder. Provavelmente isso significa... Wonder. É Wonder, né? Certo! Wonder! Então, algo incrível ou impressionante. Então tem o Kind. Essa parte é... Kindness? Eu chutaria isso. Eu acho que não estão conectados. O alemão para Kind é diferente do alemão para Kind. Então, Wonder é Wonder, ok. Kind é... Tipo? Você quer dizer your own kind? Mas a pronúncia é diferente do alemão kind. Tá legal. De novo então. Então é child. Oh, kind, kindergarten. É, faz sentido. Então. Ok, calma. Wunderkind é. Um persona user? What? Calma. É sério isso? Eu acho que eu vou marcar isso só pela zoeira. Tá falando sério?
Lembre-se do que falamos. Ah, tudo bem. Então, uma criança prodígio. Wonderkind é... Sim, sim. Se o Kand... Aliás, é Wonderkind. É uma criança prodígio, eu tenho certeza. That's correct. Está certo. Eu estava perguntando se você é uma criança prodígio, ou em outras palavras, um jovem com um talento em comum. Mas eu suponho que você conseguiu pensar muito rápido e se adaptar a isso, então você deve ser. Ah, a palavra talento vem do grego talanton, uma referência bíblica referente a dinheiro. Legal. Quanto mais habilidoso o servo era, mais moedas ele receberia de Deus. Seu talento levava riqueza. Ah, ele é bem inteligente. Eu não esperava isso dele. Ele não deve ser tão mal assim. Nice, você tá mandando ver hoje. De novo, eu só tive sua ajuda, eu errei bastante. Mas agora nós sabemos um pouco de cultura para nós. Wonderkind, Wonderkind, em alemão. Oh. A palavra em inglês talent não tem nada a ver originalmente do conceito moderno. Mas pela habilidade de podermos mudar a máscara dependendo da situação, é de fato o talento dado por Deus. Não é tão diferente do que chamar alguém que pode reagir em frente à televisão de talentoso. O talento de mudar uma máscara. Isso nos torna... Wonder Thieves? Claro, Morgana. Really? E assim termina mais um episódio de Persona 5. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio um pouco mais descontraído. Eu decidi dar uma volta pela cidade, explorar um pouco mais. Agora que derrotamos Kamoshida, essas garotas estão nos olhando. O que vocês querem? Posso falar com vocês? Deixa eu ouvir a conversa. Aparentemente, Kamoshida se ausentou hoje. As garotas do clube pareciam bem deprimidas. Elas também se livraram daquelas cartas. Eu não pensei que aquilo afetaria tanto elas. Os membros da equipe de vôlei também parecem estar bem ansiosos. Afinal, eles são presos nas salas, né? Será que aquelas cartas eram verdadeiras? Você acha que Kamoshida vai confessar alguma coisa? Apenas espere, garota. Vocês verão. Em 2 dias, será a reunião do conselho. Então vamos descobrir o que aconteceu com o Kamoshida no próximo episódio de Persona 5. É isso, muito obrigado e até mais.